Bom, salve, salve rapaziada, eu sou Alemão, esse é o canal Quilometrados e manos, hoje eu já fui agilizar meus bang, né, do meu passaporte, então agora já dá pra fazer um vídeo novo e como vocês podem ver, temos uma cheveteira aí, ó. Mentira, é um Lada, né, mano? É um projeto do nosso parceiro de mods, Araik. Só que tem um problema, né, manos, como vocês podem ver ali, eu estou sem os mods. Por quê? Porque ele só funciona na beta, mano. Então, a gente. Como a beta tá bugado, né? Os mods. A gente não tá conseguindo. Tá colocando. Deixa eu entrar no jogo, né, mano? Enquanto a gente não tá conseguindo colocar os mods na beta. Alguns mods bugaram. Isso tá crashando muito o jogo, velho. Toda hora vai lá o jogo, bam, e crasha. Pode ver que tá demorando até bastante pra entrar. E ó, o FPS caiu muito, mano. Em relação, ó. Mano. 50, 60. Vocês sabem, a gente grava 100 FPS com os mods, mano. Então, tem hora que a beta tá boa. É, nesse caso aqui eu tinha que estar pelo menos. Saindo dela. Ó, tá muito lagado, né? O jogo. Eu acho que eu deixei alguma página, mano. Ah, só deixei tudo aberto, né, mano? Parte de. Ó. O Chrome, o Firefox, né, mano? A Steam, mano. Aí não dá, né, velho? Aí você me quebra, né, mano? Bom, eu acho que não vai adiantar fechar, ó. Fechei tudo, mas. Não vai adiantar muita coisa, né, mano? Mas tá bom, eu vou desativar o FPS, mano. Que é isso? Tem um bagulho que me irrita nesse mano. Nesse jogo é o FPS aqui, ó. Pra gente aqui, ó, onde eu ensinei vocês, né? No vídeo que eu demonstrei aí, da gravação, né? Dos cento e poucos FPS. Onde que tá o sol? Tá nascendo ou tá se pondo, mano? Ih, velho, já tá chegando a final de tarde. Quero mostrar o carro pra vocês, mas o carro tá lá no flerta, mano. E ó. Ah, a gente tá sem mod, né, mano? Vamos ter que ir de vanzinha até lá, né? Beleza. Vamos que vamos. Ah, deixa eu já pegar essa peça dele aqui, ó. Olha a vanzinha sem mod, mano. Tá só com as texturas, velho. A vanzinha sem mod voltou a ser a vanzinha, né, mano? Vou pegar a frente dele aqui, ó. Porque ele tá com. O carro novo tá com a frente do Satsuma, mano. E eu vou levar uma caixinha de ferramenta, mano. Bom, a outra não tá aqui. Eu vou levar essa antes que escureça, mano. E as calotinhas, né, mano? Que vocês estão ligados. Vai que as rodas do carro é meio zoada. A gente leva as calotinhas aí. E eu não vou mudar a câmera, mano. Porque a câmera nem tá colocada aqui de novo, velho. A câmera tá aqui, escondidinha. Deixa ela aí, né, mano? Beleza, acho que é isso. Vamos que. Ah, mano. Tem alguma coisa que eu tô esquecendo, velho. Retrovisores, tô ligado? Tô ligado. Puta, tá ali a gasolina da vanzinha, mano. Ah, velho. O pior é que só tem o carro velho aqui, mano. Os outros carros estão tudo na cidade. O carro velho tá com as Vespa, mano. Olha lá. Ah, não vou nem chegar perto, mano. Vou até fechar aqui, ó. Deixa elas espantar aqui. Já deu pra ouvir o barulho. Mano, tomara que tenha gasolina no nosso galãozinho. É diesel no nosso galãozinho, né, mano? Esse mosquito dos infernos. Eu não vejo a hora de chegar no Teimo, mano. Vou tirar pra cá o de gasolina, né, mano? Deixa eu dar uma balançadinha aqui, ó. Não dá pra ouvir, né, mano? E ó. É rezar, mano. É rezar porque, velho, sem mod, malandro. O bagulho é louco. Ah, tem uma merreca, ó. Ah, a beta deu uma. Ela deu uma otimizada, mano. Deixa eu acabar de encher aí hoje. Eu vou dar um corte. Vou cortando o vídeo, pro vídeo não ficar muito longo. E aí a gente vai se falando aí no caminho, mano. Eu percebi no primeiro, no vídeo que eu fiz. É porque eu fiz de madrugada, né, mano? Mas de madrugada, velho, não dá pra falar alto, velho. Eu por enquanto, ainda tô no Brasil, né, mano? Eu tô aqui fazendo vídeo em um condomínio fechado, né, mano? Então, o bagulho é meio louco, tá ligado? Deixa eu deixar nossos galãozinhos aqui, mano. Vamos pegar a estrada da. Vou abrir aqui já e já sair correndo, mano. Porque às vezes pra ir o bagulho tá louco, porque esses mosquitos tá chato, mano. Lá no Teimo, mano, a gente toma um bagulho. Ó,
Ah, os vidros deu pra ver que tá limpinha, né, mano? Vocês já perceberam aí. Ah, mano. Também, né, mano? O bagulho é louco, né, mano? Esse jeito aí não dá. Vamos ver aqui, ó. Só olhar dos dois lados, passar aí. E vamos que vamos. Ah, vivendo com perigo, mano. Ó. Ah, vou passar bem devagarinho, ó. Mano, ó o bug. Só chove na gente, ó lá. Olha lá, olha lá. E aí, Beta? Que bug é esse, mano? Só chove em nós. Vocês estão tirando mesmo, viu, mano? O Top Left. Ó. Não é porque é meu jogo preferido que eu não meto pau, viu, tio? Ó, o tempo tá fechando. Tá escurecendo. Ah, de novo, mano. Ó. A moral, velho. É tempos de chuva em Penajarve, mano. Olha. Olha o bug. Ó, bem na curvinha da Hot Wheels, mano. O bagulho é louco, velho. Essa curva aqui não dá, mano. Olha, não dá pra enxergar nada, tio. Eu ia por dentro aqui, mano, mas de vanzinha. Pra capotar, velho. É um dois. Dá nem pra abrir os vidros. Vocês podem ver que os vidros aí, ó. Tão customizados, né, mano? Tão com isso filme, uma camada leve disso. Ah, mano. Parou de chover, né, mano? Pelo menos. E ó, a gente já conseguiu matar uma dúvida, mano. Que é o seguinte: esse carro foi recém-montado. Eu acabei de montar o carro, vocês viram. A gente tá com save novo, tanto que eu tô sem o relógio, ó. O save é novo, mano. O carro, montei o carro do zero com todas as peças 100% do Flertari. E acabei de passar pra beta. Eu fiz o teste desse mod, né? Porque não é um mod. Na verdade, é. Você vai. Eu vou deixar o link aí na descrição pra vocês. Você vai substituir os arquivos do My Summer Car Data, mano. Então. Você não vai estar usando o MSC Loader, ó. Agora a FPS já melhorou, já foi pra 80. Mano, não deixa nenhuma página aberta, velho. Do Chrome, do. Nada disso vocês deixam aberto quando vocês forem jogar. Porque, mano, ó, só porque eu falei, caiu pra 45, mano. Tá chegando perto dos Sashumas, né, mano? Que na verdade não é o Sashumas, né? Vai chegando perto dele, mano, vai caindo, mas é muito estranho, porque era pra tá rodando. Ai, esqueci que não tem freio de mão, velho. Então era pra tá rodando, né, mano? Olha ele aí, ó, o bichão. Nesse pack, ó, quando vocês baixarem, quando vocês trocarem, né, os arquivos na pasta My Summer Car Data, mano, vai acontecer esse bug aí, ó. O pneu, né, mano, ó. Ó as rodinhas que louca. As rodinhas furadinhas, mano. Ah, o bagulho falou, mano, o bagulho ficou louco, né. Pena que tá sem os mods, né, mano, de baixar o carro e tal, por enquanto. Deixa eu arrumar os mods na beta, mano. E ó. E esse capô não combina muito com ele, pode ver, ó, o capô ele fica meio bugado, então tem que ser o capô original, que eu não faço nem ideia de onde tá, mano, eu acho que tá lá no lixão. E quando você coloca os arquivos do My Summer Car Data, né, mano, desse mod aí, do link que eu vou mandar pra vocês, o pneu do Flertari fica assim, ó, tá meio bugado, mano. Mas tá bom, a gente não vai usar o carro do Flertari, e eu não tô com pack de textura, pode ver que o carro dele, né, mano, tá daquele jeito. Vamos ligar o carro aqui. Enquanto o carro esquenta, a gente dá aquela verificada, mano.
Pode ver que por dentro ele não mudou nada ainda, mas vai vir um painel colorido aqui, ó. O mod ainda não tá pronto, né, mano? Tanto que vai vir só 3 arquivos pra vocês. E outro bug louco, mano, ó. Que a gente descobriu. Não tem bug louco, eu achei que a luz... Eu achei que a luz ali, ó, que a luzinha ia estar acesa, mas não tá. O carro tá recém montado, mano. É porque eu já tinha feito esse teste na beta antes, tentando colocar os mods, né, mano? Só que com os mods, velho, a maioria bugou, mano. A maioria dos mods... Onde que tá os vidros aqui, ó? A maioria dos mods bugaram, tá ligado? O bagulho tá louco. O carro tá recém montado. Tá todo reguladinho. E vocês vão perceber aí que o carro vai esquentar, mano. Eu já tentei aí fazer de tudo. Só vou trocar a frente dele porque vai ficar esquisita essa frente aí, né, mano? E aqui ele tem o retrovisor fake, porque vocês sabem que o Sashumas não vem com o retrovisor fake. Mas e aí, o que vocês acharam? Outra coisa que eu quero tirar é esse para-choque traseiro aqui, ó. É um bagulho que eu não gostei, mano. Bom, vamos pegar a caixa de ferramenta. Agora a gente enxerga o parafuso ali, ó. Tá vendo, mano? Ó, animal. Vamos lá. Tá vendo? Não é? Aí, ó. Tô falando, mano. Aqui tá solto. Ah, mano. Vocês estão tirando que o bagulho já tava solto. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tá bom, tá bom. São erros que acontecem aí, mano. Normal. Aí, ó. Ficou com a frentinha já, mano. Tá ligado? A frentinha mais cabulosa, né, mano? Vamos com ele sem capô? Ou vamos levar o capô? Vou levar o capô, né, mano? Porque eu vou salvar o jogo. Ah, vamos sem capô, né, mano? Vamos achar o capô de fibra. Vamos ver se tá lá no lixão. O capô normal dele. E aí a gente passa. Vou fechar aqui. Não. Primeiro eu vou pegar aqui e vou arrancar esse para-choque traseiro aqui, mano. Porque o bagulho ficou muito grande, mano. E o para-choque traseiro é aqui, ó. Agora só precisa achar a chave. Então, vamos pôr na 2. Vamos ver já no S. Não é. Vamos ver a chave menor aqui, ó. Não. Eu acho que esse aqui é 8, mano. Viu? Tá aberto. Ah, mano. Mais um bagulho solto, velho? Não. Ó. E aí, por que você não quer sair? Rapaziada, ó, normal, viu, mano? É mó dor de cabeça. É mó dor de cabeça, mano. É... montar carro, que é mod, mano. Mod, que eu digo no sentido, tipo, mod, ó. Pode ver, ó. A peça, você vai pegar ela aqui, tá vendo? Normal, mano. É igual o Dodge, mano. Eu gosto. Pra mim, eu curto o desafio. Agora, se você bate cabeça pra montar o Satsuma normal, mano, pega um save game ou monta o Satsuma. Depois você vem. E aí sim você... Aí sim você vai, né, mano, e monta o... Puta, mano, deixa eu colocar esse banco pra frente. Eu tô vendo que eu vou perder essa caixinha de ferramenta e eu tô sem mod, mano. Como é que eu vou resgatar? Mano, eu vejo a hora de chegar no tempo, mano. Pra tirar essas moscas chatas, velho. Vou pôr o capô, rapaziada. Só porque é o seguinte, mano. Ou eu vou sem o capô pra fazer um teste. Quer ver? Ah, fica mais nervoso. Não, eu vou o capô. Eu quero fazer um teste, mano, pra ver o aquecimento do carro. Porque o carro tá regulado. Recém-montado, mano. Reguladinho, mano. Eu forcei ele. Eu dei 3 voltas no mapa, velho. Fora da beta, mano. Na beta, ó, pode ver, ó, o carro tá na metade aí, ó.
A regulagem tá perfeita, tá vendo? Variando entre 12,5, 13,3. Mano, é a perfeição do que podia chegar. Não que eu não, porque eu que fiz, é porque é a perfeição mesmo do que o jogo aguenta, mano. E vamos que vamos. Vamos testar esse. Vamos ver ele de fora, mano, ó. Ah, eu gostei, mano. Ele baixinho, né, mano? Eu já testei, infelizmente crasha o jogo, mas eu já testei. Mano, a única coisa que eu não gostei foi aquele para-choque. Mas eu vou tirar lá no Temo, mano. Esse para-choque aí da frente ficou meio a mais, ó. E como a gente tá sem... Ó. E como a gente tá sem mod, né, mano? A gente não tem turbão, né, velho? Então, vamos ver como é que ele reage aí. Eu puxei afogador, não, né? Não. Ó a casa aí, ó. A casa que come 50 mil FPS. Bom, por enquanto... Ah, e o volante, mano? O volante também é diferente, velho. Só que a gente já tá com o volante, né, mano? Como eu tô usando o save que eu acabei de montar o carro pra testar ele, eu tô usando o mesmo volante, mesmo... Mano, só esses alienígenas na cara aqui tá embaçado, né, velho? Pera aí que eu vou parar isso aqui. Deixa eu estacionar aqui, mano. Tá dando um reflexo, velho. Na moral, mano. Quero enxergar, mano. Vamos ver se anda, né, mano. Ó, terceirinha. O Satsuma. De terceira, mano. Ele já tava ali, ó. Colando no 180. Ai, mano. Nossa, eu não tava olhando, velho. Ó, totalmente xoxo, mano. Mano, pera aí, deixa eu ver o bagulho, velho. A gente tá na descida, mano. Carro xoxo, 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 mano. Ó, de frente com o perigo, mano. Ó. Ah, moleque. E ó, é o talo dele, mano. Já esquentou, já tá aí, ó. Tá saindo fagulhas do motor. Eu não vou forçar porque o carro tá recém montado e eu quero que esse motor dure, mano. Mas o carro pra passear tá bom, mano. Se é o que você quer, que é um carro pra passear, tá bom. O termo vai estar fechado, né, mano? Não vou conseguir dispersar esses mosquitos dos infernos, mano. Aí, ó. É, mano. Eu quero pegar essa câmera aqui, ó. Vamos lá no termo ver se ele tá aberto, né, mano? Será que os homens de ônibus vão estar aí? Faz nada, né, mano? Tá na beta, né? Ih, mano, tá todo mundo no pub já. Podia ter estacionado no lugar, né, mano? Aqui no nosso cantinho. Tänään meillä on erikoistarjous kaljasta. Osta yhden kaljan, niin saa ostaa seuraava samaa hintaa. Mä haluan repelentin, man. Ei helvetti, osallistuinko minä johonkin rikokseen, jos minä tämän tulee annan. Tein repelentin. Ai, rapaziada, vou pagar a bebida pra vocês aí, ó. Calma aí, ó. Dá mais uma aí pra eles, mano. Palata tuohon elämän risaan. Eu vou ficar sem bateria, né, mano? Obrigado, Troll. Mano, e na moral, velho, eu não tô entendendo onde estão os amigianos e eu quero achar eles, mano.
Eu vou cortar o vídeo, mano, pra não ficar um vídeo de meia hora, 50 minutos. Mas, mano, eu vou cortar o vídeo, mas eu vou achar... Ô, mano, cadê nossa luzinha, velho? Ah, olha, ó. Que louca, mano. Onde ela veio? Ó, ficou legal, hein, mano. E esse retrovisor aí, tio? Ó, olha lá. Ó. Cê é louco, mano. Olha, cantando pneu tá, hein, mano. Onde nosso caminhão foi parar, velho? Ô, na moral, velho. E ó, pneu de pista, hein, mano. Fala que não tá forte. Será que segunda vai? Segunda não vai não, né? Não. Segunda vai, moleque. Mano, aqui é demais, né, mano? Vamos caçar os amigiones. Olha os molequinhos correndo. Ó, geralmente a rota dos caras é essa daqui, ó. Uma casa nova, rapaziada. Aí, ó. Aí, ó. Um novo celeiro, ó. Ô, oh, desculpa aí, foi sem querer, mano. Não te vi. Ah, não me xinga não, mano. Você tá andando no meio da rua, mano. Vai me xingar? É a sua. Ó, oh, esse celeiro aqui eu não tinha visto não, mano. Tem nada aqui dentro. O que caiu aqui, mano? Olha lá, mano, tá brotando pé. Tá brotando peça do carro, velho. Vai, velho. Eu não sei como é que... Se vocês sabem, né? Mas mod funciona assim, mano. É mod de carro, no caso, né? Você tá substituindo um arquivo, mano. A gente cria um arquivo, substitui. Então aqui, velho, por exemplo, né? Ó, tem a peça do Satsuma aqui, ó. Essa peça é a real do Satsuma. É o Fender original. Aqui, mano, é o arquivo que vocês vão estar substituindo. Então, mano, você pode tirar a peça que ele vai continuar do mesmo jeito. Se você quiser desmontar o carro inteiro, ele vai continuar um carro montado, mano. Por isso que é tão difícil. Só que por outro lado, o carro fica mais forte, né, mano? Tô ligado. Então, bora lá. Dá mais um rolê aqui. Ver se a gente encontra o Amis Jones. Senão a gente finaliza o vídeo, né, mano? Ah, essa foi maldade. Ah, esse bug que eu queria tirar aqui já caiu agora. Mano, eu não sei aonde os amigões estão indo, velho. O doido do carro verde. Rapaziada, a beta tá... Não, a beta tá sendo a beta, velho. Aí, ó. É a beta sendo a beta, mano. Eu acho que, mano. Eu acho que deu algum bug que os caras estão encavalando e caindo aqui dentro, mano. O moleque tá ficando muito tarde. É, aqui não dá pra passar. O moleque tá ficando muito tarde.
E esse horário, mano, vai ser mais difícil ainda de ver os caras. Eu vou dar um último palpite. Que é o único lugar que eles podem estar indo também, mano. Tá aí, mais um carro pra vocês, velho. Mas aí. Mais um carro. Um palpite que eu posso estar dando aí. De mais um lugar que, que eles podem estar indo, mano. Ah, tá. O carro ficou forte, hein, mano. Fala aí. Só não tem velocidade final, velho. Puta, olha os moleques. Ah, ainda vai brincar. Criançada na rua é um perigo, mano. Ó. Eles podem estar aqui na casa do Teimão, né, mano? Ó, pra quem não sabe, o Teimão mora aqui, viu, rapaziada, ó. Quando vocês quiserem ver ele saindo de bicicleta. Ó, mais uma casa adicionada no jogo. Por isso que esse jogo ficou tão pesado, mano. Ó, o Teimão mora aqui, mano. Quando vocês quiserem ver ele saindo de bicicleta, ele entra aqui, ó, a bicicleta some, beleza? Mas vocês veem aí umas 9 e pouco da manhã, que a bicicleta vai estar aí, ó. Mais um celeiro aí, ó. Vou dar uma olhada, mano. Vocês me corrigem depois, mano. Se, ó, se por acaso eu tiver errado, mas, mano, nada disso aqui. Esse barulho aí é a reforma que os caras estão fazendo aí, rapaziada. Liga não. Nada disso aqui que tinha. Nada desses celeiros aqui antes tinha, mano. Deixa eu dar uma. É, não precisa, é só olhar aqui, ó, não tem nada. Esse caminho aqui, ó. Pô, a pena que tá ficando de noite, mano. E eu não tenho nem onde dormir. Só se eu for lá dormir no caminhão e vir de manhã. Mas no próximo vídeo a gente vê isso. E aqui é o seguinte, mano. Ou a gente vai perder o carro, ou a gente vai ganhar o carro e a casa agora. O que eu vou apostar é tudo, mano. O carro, a casa, vou apostar tudo pros caras aqui hoje, mano. Vou até desligar o carro aqui, porque vai demorar essa jogatina aqui, ó. E nós vamos ganhar a casa desse cara aí, ó. Tá até esperando já, ó. Ah, mano. Hoje é seu dia de azar. Olha, mano. Vou reformar essa casa inteira aqui, mano. Então vambora jogar. 21, mano. E aí, Tron? Ó. Quem dá as cartas? Ah, só dá pra dar 200? 200. Ah, mano, eu vou ter que ficar aqui o dia inteiro, velho. Vamos beber que a gente ganha mais aqui, ó. Bêbado a gente joga melhor, mano. Ih, mano. Tu em que vê? Vai, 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 200. Ó. Tu. Ixi, eu não tô ganhando uma, hein, mano. Caiu pra 18, rapaziada. Que maluta! Eita porra, mano. Satana. Olha, morri de estresse, mano. Jogando. Bom, mano, já fui, já voltei. Fiz meus B.O. e resolvi. Lá é rápido demais, né, mano? E, velho, vocês viram aí que, mano, a casa do doido é amaldiçoada mesmo, mano.
Porque, ó, eu tava jogando com o cara, tá ligado? Tava fumando cigarro lá, fazendo uma... As barrinhas tava aumentando. A gente tinha perdido aí uns 10 conto, né? Tanto que vocês vão ver aí, no próximo episódio, que o dinheiro caiu, mano. E do nada eu morri, velho. E ainda por cima, mano, cortou um pedaço do vídeo. Porque eu tava gravando já faz uns 40 minutos, porque eu tava jogando. Então, assim, ó, eu tava olhando ali no negocinho do Action. Tava 40, 40 e poucos minutos, mano. Do nada o bagulho, buf, ficou azul, tá ligado? Eu falei, ei, mano. Quando eu apertei pra gravar de novo, né? Porque eu tenho uma tecla aqui pra pôr pra gravar de novo. O personagem começou a morrer, mano. Eu falei, eita, eu aviso pra vocês aí, mano. Né? Vocês querem o carro do doido do 21, mano? Boa sorte pra vocês. Eu prefiro ligar o carro, né, mano? Aquela cabana badarosa que não tem o que fazer, né? Eu tô legal de morar lá, né, mano? De ganhar aquela casa lá. E, velho, deixa eu só adiantar aqui, ó. E, mano, na moral, né, tio? Mas o cara é meio zicado. Até o computador o cara zica, velho. Então é o seguinte, né? Parei de perder meu dinheiro, mas vamos lá pro Salves Marotos, perguntas e respostas, né, mano? Porque eu acabei de soltar esse vídeo. Acabei não, né, mano? Eu coloquei pra soltar o vídeo, era acho que 9 horas. Então agora são meio-dia, né, mano? E tem poucos comentários, aí, 33 comentários, então dá pra mandar os salves rapidão, beleza? Murilo Gamer, aquele salve pra você. Turbo Automotivo, se a Rockstar comprar o mais Supercar, pode ter roleplay. É verdade, né, mano? Não tinha... Eu quero estragar o jogo, é. Pode ter a K47, mano. É, se tiver roleplay no mais Supercar, imagina, mano. Os caras escondidos tudo nas casas innecessárias ali, ó. Você é louco. Matheus Souza, né? Mais um vídeo top pra coleção do Tamo Junto Quilometrados. É isso mesmo, mano. Da hora, velho. Obrigado aí pelo carinho, sem palavra, né, mano? O mano comenta aqui, ó. As lâmpadas da garagem devem chegar a... Ai, ai. Mais um comentário aqui. Essa corda azul pra guinchar o carro não deve ser boa, não. Ai, Matheus. Ai, mano, mas eu te entendo, Matheus. Eu entendo você, velho. Ô, idade, viu, mano? Francisco Cortez, que pancada, velho. Mano, pancada foi bruta, você viu, né, mano? E, ó, eu não foi nem rachando dessa vez, hein, mano? Vocês viram que eu tava indo de boa com as minhas comprinhas aí, ó. Mano, o cara foi querer me passar. Ô, na subida, tio. Eu queria me passar ali, mano. Ali é vala, brother. Ali não se passa, né, mano? Mas aí, o carro velho tá novo, hein? Ó, mano. Eu mandei customizar na West Coast Customs, mano. O bagulho ficou louco. O Ederson, grande, mano, meu parceiro. O Alemão, dá uma olhada lá no seu Face e me fala se você vai querer, beleza? Mano, se for nudes, mano, eu já vou te bloquear, hein? Tô te falando. Vitor Hugo, mano, a tiazinha rodou que nem um furacão. Você viu, mano? A tiazinha do hot dog? Você é louco, mano. O bagulho foi longo, mano. Olhei pra trás e não conseguia olhar pra frente. Só vi pirulitando. Blum, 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 blum. Mas não era ela, era o marido dela que tava indo hoje, você viu? O bagulho louco. FJ, daí, Alemão, tudo bem, mano? É, tamo junto. Top esse mod. Aí, o mod tá aí pra vocês, mano. E esse mod é fácil de instalar. É só colocar lá com os mods juntos, beleza? O LBR chegou em 2K, parabéns, meu brother. Oh, sucesso pra nós, mano. Ó, eu já bati minha meta e já superei, mano. Pra mim já pode parar onde tá, velho. Pra mim tá ótimo assim. Eu quero continuar aqui, ó. Mano, entrojado com vocês, beleza? Quero, mano, quero essa parceria aqui, ó. Quero poder estar sempre em contato com vocês. Mesmo com a gente com 90 mil, que, mano, com 90 mil inscritos. Nem que eu mando salve de, mano, de picado, mas eu vou continuar mandando salve. É o meu jeito de ser, moleque. Eu não tô aqui no YouTube pra ficar fazendo videozinho pra ganhar dinheiro, não. Tô aqui pra isso aqui, ó, mano. Essa é minha diversão. Daqui a pouco eu já vou lá, mano. Eu já vou pra oficina dar uma ripa. E, mano, eu quis vir aqui dar os salves marotos, já pôr esse vídeo pra carregar e pra soltar aí à tarde pra vocês com carro novo e o link do carro, beleza? Marcos Zayt, salve, Alemão. Agora ficou responso o carro. Agora ficou bruto, né, mano? O bagulho ficou louco. Mas o mod do Henrique é top também, mano. Eu tô numa dúvida se eu uso ele ou se eu uso o outro. É, Corlomo CR, um dia vamos dublar o Mais Mercado. Ô, Corlomo, coloquei lá, mano, nesse vídeo aqui, mano, ficou meio bugado. Porque, velho, eu tava com todas essas barrinhas aqui de baixo, mano. Tava tudo aberto, velho. Então é isso aí, mano. Um dia nós vamos driblar o Mais Mercado, vamos mesmo, né, mano?
É, Matheus, eu li restaurante não restaurado. Legal, né, mano? Level up, e a Five Tech que é bom nada, zoeira, mano. Vídeo top, da hora. Porque você já ia tomar, mano, já ia tomar um esculacho, tio. Oh, quer Five Tech, faz você, mano. Não tem mais o que fazer, tio. Ah, mano, você tá ligado que eu sou bocudo, né, Level? O bagulho é louco, mano. Matheus, de novo, mano. Bugou o teto do carro vermelho. Bugou não, mano. É acidente. Agora quem vai te corrigir sou eu. Quando você bate um carro, o carro amassa. O animal. Entendeu, mano? Não bugou. O teto amassou, mano. Toma, chupa. Toma um pouquinho. Chupa um pouquinho do gosto do seu veneno, moleque. Moleque dos infernos, viu, mano? Alan Gamer, sabe, alemão? Sou seu fã, te desejo o melhor. Eu mais um pra você, mano. É nóis. Matheus Gamer, o ET engoliu a van. Ô, Matheus, para de falar bosta, mano. Pelo amor de Deus, mano. Ô, Veto, salvei. Eu voltei, mano. Cadê meu salve top, mano? Obrigado, você me fez feliz. Aquele salve pra você, mano. É nóis, velho. Nossa, um comentário da hora do Matheus. Esse Temo tá cada vez melhor. Ô, o Temo, mano, com a atualização ele tá muito bom, mano. Isso é um fato, velho. O bagulho. E outro comentário da hora. O jogo já começou com um acidente, cê é louco. Aê, mano. Esses dois comentários eu vou deixar, o resto eu vou excluir, beleza? O Alex Bike Vlogs e Games. Eu quero metralhadora gravar LSS. Legal. Eu quero metralhadora gravar LFS. Vai lá, mano. Boa sorte. Quer uma metralhadora, mano? Vai no Mercado Negro e compra. Quer gravar LFS? O jogo é de graça. Mano, não entendi foi nada, mano. Mas aí, salve pra você, mano. Lucas Lara 077. É os guri, moleque. É nóis, tamo junto. Eu não entendi nada também. Bernardo Han, salve, mano. Adoro mais Supercar. Você é louco, o jogo é demais, né, mano? Lucas Driver, nossa, que carro lindo. Olha o Lucas Driver. Nossa, que carro lindo. Esse Lucas Driver é fã, tá, viu? Fã, Felipe BR, melhor mod, manda salve. Tá mandado, Felipão. Cornum, já mandei. Fragman, salve, alemão. Aquele salve pra você. Let's Play BR. Top, aquele salve pra você, Let's Play. E João FF, aquele salve pra vocês. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Mais uma vez, eu agradeço. Obrigado, obrigado, mano. Ó, aumentamos um inscrito aí desde de manhã, e mano. E tomara que seja um inscrito firmeza, porque se não for, vai voltar pra 2107. Beleza? Estamos aí. Obrigado, obrigado. Eu fui, mano.